Com vocês? Bom, espero que sim, né? Mais um dia de gravação aqui no canal. E hoje, gente, é o primeiro vlog que eu tô gravando. Ignorem barulho, porque o Emanuel tá muito feliz hoje, então criança feliz é sinal bom, né? Hoje é o primeiro dia que eu tô gravando vlog. Ai, meu Deus! Gente, ele tá muito feliz, tá cantando muito hoje. Bom, vamos lá de novo. Hoje é o primeiro dia que eu tô gravando vlog, depois do acontecido com a minha mãe, né? Depois que a minha mãe internou e deu alta. Depois daquele vídeo que eu gravei pra vocês explicando tudo o que aconteceu, né? Que meus pais pegaram coronavírus. Então, esse é o primeiro vlog depois de tudo que aconteceu que eu tô iniciando a gravar, gente. Ai, gente, desculpa, mano, eu tô falando demais. Quem será que ele puxou, né? Bom... É o primeiro dia, né, que eu tô voltando a gravar vlog, então tá até meio sem jeito, assim, de gravar vlog, não sei, gente, tô desacostumei a gravar vlog. Mas, como vocês viram aí, o tempo tá nublado hoje. Ai, Emanuel! A mamãe tá gravando! Gente! Então, como vocês viram, o tempo tá meio nublado hoje, né, na verdade, não hoje, mas já faz dias, gente, que tá assim. E desde o dia que a minha mãe deu alta, já tava assim. Então, tá pelo menos aí uns, deixa eu ver, sexta, sábado, domingo, segunda. Ai, gente, uns 4 dias tá assim nublado. Então, hoje tá querendo abrir um solzinho, assim, tá aparecendo, assim, um solzinho atrás das nuvens agora à tarde. Já é de tarde, gente, a gente não almoçou ainda, porque hoje eu e o Emanuel, a gente acordou tarde, tomou café tarde, né? Então, agora recém que a gente vai almoçar, e por volta de 1 hora da tarde a gente vai almoçar recém. Mas é porque tem almoço pronto, tudo certinho, só esquentar. E
E o Emanuel comeu bastante bolacha de sal, então... Eu até já tava com um pouquinho de fome. Gente, Emanuel ignora, Emanuel lá querendo pegar bolacha. Mamãe vai esquentar o almoço, Emanuel. Então, gente, eu tava falando com vocês, né? Mas aí eu dei uma pausa. Esquentei o almoço, eu e o Emanuel a gente almoçou. Aí eu lavei o restante da louça, né? A loucinha do almoço, então ficou mais louça aqui. E aí, gente, agora eu voltei aqui para falar com vocês, né, para conversar um pouquinho. E uma coisa muito importante que eu preciso falar para vocês, que eu acho que vocês já perceberam, mas eu ainda não consegui contar, né? Porque, enfim, recém eu comecei esse vlog e aí eu tive que parar, né? Mas, gente, nós tivemos que tirar a máquina de lavar louça daqui. Então, como vocês podem ver, não temos lava-louça aqui. Mas assim, gente, olha, eu achei que ficou bem melhor a visão da cozinha. Parece que ampliou a cozinha, assim, deu uma claridade a mais. É que hoje o tempo tá muito ruim, né? Por isso que não tá batendo sol. Mas no dia que a gente tirou, no outro dia tava um solzinho. Bateu um solzinho tão gostoso aqui, gente. Até pra secar as louças, assim, melhorou. E eu tô fazendo a pilha de louça agora ali, então já fica mais fácil até pra mim secar e guardar, porque já vou secando, colocando a louça aqui pra guardar. E aí aqui, gente, tem uma bacia de louça. A bacia de louça, né? Como eu falei, já faz parte aqui do canal. Mas é porque ontem o meu esposo lavou toda a louça pra mim, né? Do almoço e da janta. Porque eu tava bem atrapalhada, gente. Ele me ajudou muito, graças a Deus, né? Ontem foi um dia que ele passou o dia em casa. Então ele pôde me ajudar. Nem sempre eu tenho essa sorte, gente. Ele quase não para em casa. Mas ontem ele me ajudou, né? Tava disposto também a me ajudar. E, gente, olha a claridade que tá pra mim gravar. Tá parecendo até as minhas olheiras, ó. Gente, meus olhos estão muito roxo aqui, ó. Parece até que eu levei um soco no olho. Mas, ou que eu chorei, mas não, gente. Sim, não aconteceu nada. É simplesmente por conta, eu acho, do cansaço, do estresse dos últimos dias, assim, preocupação. E mal dormir, eu acho que é isso, gente. Mas, assim, deixa aqui nos comentários pra mim se vocês acharam que ficou melhor, assim, a cozinha mais clara, ó, pra mim gravar pra vocês. Agora eu vou poder pegar esse ângulo aqui também, ó. Eu tô colocando o tripé aqui perto da janela. Vou poder pegar esse ângulo aqui pra vocês. Olha lá, Manel, gente, ó. Nem terminou o suco, já vai me pedir mais suco, né, Manel? Manel, tu nem quer dar um oi pro pessoal do canal hoje, Manel? Dá um oi pro pessoal do canal, hein? Lindo. Gente, o Manel tá comprido e magrinho, vocês acreditam? É, sempre tem aquela fase da criança que a criança dá uma espichada, né? E aí dá a impressão de que ela emagreceu. Mas é, na verdade, porque ele espichou, né? Tá comprido esse menino. Então, gente, eu quero dar notícias pra vocês da minha mãe, né? Minha mãe já tá melhorando, graças a Deus. Só que, assim, uma coisa que eu quero deixar bem claro pra vocês, porque até pra quem não passou por isso, ou estiver passando, enfim, o Covid, ele é um processo muito lento. A recuperação é um processo muito lento. Pra umas pessoas pode até ser bem rápido. Mas para outras não. O caso da minha mãe tem comorbidades, né? Minha mãe tem diabetes, pressão alta. Então, assim, tá sendo mais lento o processo de recuperação dela. É, desde que ela deu alta, a primeira noite que ela passou em casa, ela teve muita dor no corpo, nas costas, porque lá no hospital ela tava tomando remédio na veia, então, e é um remédio, um medicamento diferenciado, né? Específico pro Covid. Onde a pessoa só pode ingerir esse medicamento no hospital. Em lo local nenhum vende esse medicamento, não tem como ser receitado, somente no hospital. Então ela estava ingerindo medicamentos fortes que estavam dando a sensação de alívio nas dores. Porém, quando ela chegou em casa e agora ela está tomando só antibióticos, né, normais, remédios que o médico passou, as dores continuam, só que, claro, né, os remédios inibem um pouco a dor, mas continua uma dor bem forte, até ela falou no corpo, e mal-estar, essas coisas assim. Então, tá sendo um processo lento de recuperação. Ela tá se recuperando bem dentro do esperado, né, porque é uma doença bem grave, debilitou muito minha mãe, né. Eu queria estar lá, gente, com ela, mas não posso, minha mãe tá ainda em isolamento. Meu pai tá ajudando bastante ela. E é isso, gente. Por que que eu tô evitando, né, de ir lá ver minha mãe? Porque, assim, eu não sei se cheguei a falar isso no vídeo que eu falei, que eu contei, né, sobre o que que aconteceu, um vídeo anterior a esse. Eu não sei se eu cheguei a contar, mas é porque eu penso, assim, que eu não posso, eu tenho que. Agora que minha mãe. Ai, gente, o Manel tá falando tanto, gente. O Manel tá falando tão alto.
Agora que minha mãe tá ruim, eu tenho que me cuidar mais para mim não pegar essa doença. Por quê? Por causa do Emanuel, gente. Então eu tô fazendo como se fosse um isolamento mesmo, assim, um isolamento consciente. Ah, eu sei que vai ter gente que vai dizer, ah, Liz, já era para ter feito isso desde que começou a pandemia. Só que sim, é difícil. O Emanuel tem médico, né? No caso, consultas. É, tem que ir no mercado, tem que comprar as coisas. Só que eu tô deixando pro meu esposo sair mais pra rua, porque o meu esposo sozinho ele consegue se cuidar melhor do que eu com o Emanuel. Porque se eu for sair com o Emanuel toca em tudo, bota a mão na boca em tudo. Então é difícil, gente. É mais complicado pra mim sair com o Emanuel. Ignorem o barulho, porque ele tá muito feliz hoje, como eu falei pra vocês. E aí eu penso assim: que agora é momento de eu me resguardar o máximo que eu puder. O máximo, gente, assim, não botar o nariz na rua nem pra ir numa mercearia. Por quê? Porque é o momento que a minha mãe tá ruim. Eu, como vocês sabem, eu não tenho muita gente pra cuidar do Emanuel. Na verdade, eu não tenho quase ninguém pra cuidar do Emanuel. Quem mais fica com o Emanuel pra mim é a minha mãe, na verdade, a única pessoa. A minha mãe e o Wagner. Só que o Wagner é uma pessoa que eu não posso contar muito porque ele precisa trabalhar, trazer o sustento pra casa. É, então, quem mais fica com o Emanuel, se precisa de alguma coisa, é a minha mãe. Vamos supor que eu adoeça. Quem vai cuidar do Emanuel? O Wagner, se o Wagner parar de trabalhar, a gente vai passar necessidade, porque é só ele que trabalha aqui em casa, ele é autônomo, né? E é isso, gente, ele não tem carteira assinada. Então, se ele parar de trabalhar, hoje a gente passa necessidade. Então, ele não pode parar de trabalhar. Só quem eu tenho pra cuidar do Emanuel é minha mãe, né? E o meu pai também, pra dar uma força, mas o meu pai também trabalha, também é autônomo. Então as coisas é bem difícil, gente, eu não posso adoecer junto com a minha mãe. Então assim, nesse período que ela tá doente, né, que ela tá ruim, bem debilitada, eu tenho que me cuidar mais pra mim não cair doente, gente. Me cuidar o máximo que eu puder, então é isso que eu tenho feito. As coisas aqui em casa também, assim, ai meu Deus, o Manuel tá muito feliz, gente. Gente, só um pouquinho, já volto, tá? Então, gente, ó, quando a criança tá muito feliz, ou tá muito quieta, ou tá muito feliz, tem que desconfiar. Olha o que que o Manuel aprontou, gente, sabe? O que que é isso que ele tá ali? São os meus sabonetes que ele pegou lá do banheiro, a caixinha. Olha lá a caixinha lá destruída, aberta. E ele pegou e tá brincando de carrinho, de trem, sei lá o que que é, com os meus sabonetes. Ainda bem que pelo menos é uma coisa que ele tá passando no sofá que é cheirosa, né, Manuel? Pelo menos não é algo que suja, né? É algo cheiroso. Gente, Emanuel, eu não consegui limpar isso aqui ainda. Eu nem sei se te mostrar pra vocês ou não. O Emanuel riscou aqui. O Emanuel riscou lá, gente. Ó, as cadeiras tá aqui. Gente, mas é assim, é por precaução. Minha cabeça não anda muito boa. O Emanuel anda fazendo muita arte. Então, pra evitar maiores problemas. O Emanuel riscou lá. Eu não consegui limpar ainda, gente. Bom, gente, então, né? Como vocês podem ver, eu tô fazendo tudo assim... Por cima, só o básico, dando conta do básico, porque o básico já tá difícil. Foram muitas tribulações nessa semana que passou. Como vocês viram aí num dos vlogs anteriores, eu tive crise de vesícula. Em seguida, que eu tava melhorando da vesícula, né? Porque eu tive outras dores, eu tive dores abdominal, tudo em função da vesícula. Em seguida, que eu tava melhorando, minha mãe, né? Caiu doente, foi pro hospital. Então, foi uma semana que mexeu muito com o meu psicológico também. Quando o nosso psicológico não vai bem, nada vai bem. Olha o estado que eu tô, é, faz dias que eu não faço sobrancelha, não arrumo unha, não é que eu não tô me cuidando, gente, mas é que, assim, é, não tá sendo fácil mesmo, e eu gosto de dividir isso com vocês, porque às vezes as pessoas acham que a vida dos outros é perfeita e não é. É, aqui pelo menos, ó, tá tudo lavado, varrida minha cozinha, tá, lavei a louça, agora eu vou guardar essa louça aqui também, ó, e eu quero mostrar pra vocês que eu tenho um compro de roupa, gente, um monte Everest de roupa aqui na lavanderia, ó. Olha o compro de roupa, gente, o cesto que eu tenho pra lavar. E aí já tem mais umas roupas aqui, ó, que já secou. Roupas do meu esposo, que eu vou estar tirando agora. Então é isso, gente, eu tô com muito serviço, só que assim, é, as camas estão estendidas, o quarto tá estendido, varrido. O banheiro também eu lavei anteontem, então tá limpinho, né? Tô tentando manter as coisas mais limpinha, arrumada. Só que tudo básico, gente, tudo por cima. Não tem nem como fazer faxina também com esse tempo. E a minha cabeça também, assim, recém tá processando, né, as coisas, tudo que tá acontecendo. E também, assim, gente, eu não posso pegar frio, tenho que me cuidar pra mim poder ficar bem, né, pra saber que o Manuel vai ficar bem, bem cuidado também.
Então é isso, gente. Eu queria dar notícias para vocês, né? Falar um pouquinho sobre o estado de saúde da minha mãe. O meu pai já tá bem melhor, graças a Deus. Essa doença, ela deixa sequelas por um bom tempo. Podem ser sequelas mais fracas ou mais fortes. O meu pai, ele sempre foi mais resistente, assim, em questão da saúde, né? E também por meu pai não ter comorbidades, gente. Meu pai, ele é magro, ele tá dentro do peso ideal, tudo certinho. Meu pai não tem pressão alta, né? Não tem diabetes, não tem essas comorbidades. Então, graças a Deus, ele tá se recuperando melhor, não precisou de internação. Ele ainda não se sente 100% bem, mas ele não está mais transmitindo vírus, né? Já tá liberado do isolamento já faz tempo. Quando minha mãe internou, ele já estava liberado do isolamento. Então, assim, ele já tá se recuperando praticamente quase 100%. Vamos dizer que meu pai esteja uns 95%, né? Porque ele ainda sente essa doença, assim, a pessoa não pode pegar frio à noite, mesmo depois de um tempo, né, de já estar recuperado, porque ela deixa, gente, algumas sequelas, sendo mais fortes ou mais fracas. E é isso que a gente não sabe como vai ser com a minha mãe, né, se minha mãe vai se recuperar mais rápido, se o processo vai ser mais lento. A gente não sabe, gente, por um tempo ela vai ter que se cuidar aí bastante. E é isso, gente, vou parar de falar porque eu falo demais e vamos continuar aqui o vlog de hoje. Mas é isso, gente, fazia tempo que eu não gravava vlog, já até perdi o jeito um pouco, assim, de gravar vlog. Eu fiquei uma semana e pouco sem gravar vlog. Gente, então eu vou fazer um pãozinho batido no liquidificador, né? Porque com esse tempo aqui de frio, gente, chuvinha, ó, tá até querendo abrir um sol, mas acho que esse sol é pra amanhã, gente. Acho que tá querendo dar uma melhorada, mas hoje... Bom, então com esse tempo de chuvinha, né, é muito bom comer um pãozinho caseiro. E aí eu vou fazer, ó, eu coloquei aqui 100 ml de óleo, vou fazer na air fryer, tá, gente? Vou fazer nessa forma aqui, ó, tá esquentando um pouquinho de água ali atrás, já untei a forma com óleo, então vou botar 100 ml de óleo, vamos ver se vai dar certo, né, gente? Isso aqui é uma mistura de receitas, entendeu? Eu juntei vários tipos de receita e vou fazer mais ou menos do meu jeito. Aí eu vou botar aqui também um ovo. E vou botar, gente, ó, 200 ml de água morna. Já botei aqui no mesmo copo que já tira um pouco do óleo, né, que ficou no copo. Aí eu vou colocar, gente, uma colher de sopa de açúcar e vou colocar uma colher de sopa de sal também, porque, gente, eu não quero que ele fique muito puxado no doce, eu quero que fique mais puxadinho para salgado. O fermento, gente, eu vou colocar depois de bater. Então agora eu vou bater isso aqui no liquidificador. Aí, gente, eu vou colocar aproximadamente umas 400 gramas de farinha aos poucos. Vou colocando e vai batendo, tá? Olha, gente, a massa ficou assim, ó, semelhante à massa de um bolo. E agora eu vou colocar o fermento, né? Então, gente, como aquela colher já tá suja, eu peguei outra colher, ó, e vou colocar uma colher de sopa de fermento Royal. Royal, gente, mas isso aqui é dessa marca aqui, ó, Itaquara. Royal é só o jeito de falar, né? Fermento pra bolo. E aí eu vou dar uma mexida, gente, ó, eu não vou bater no liquidificador, eu vou misturar na mão mesmo, porque essa é a dica que eu deixo pra vocês, né? Não... Fermento de bolo não é bom bater em batedeira, liquidificador. É bom mesmo misturar assim na mão depois que já terminou toda a massa, né? Pra não correr o risco de abatumar. O Gabriel tá aqui, ó. Veio ver o que a mamãe tá fazendo, né? Então eu tô dando uma boa misturada. Bom, até seria botar numa outra bacia, mas pra misturar, mas eu acho que não tem necessidade, gente, de sujar outra coisa. Então eu tô misturando aqui mesmo no próprio liquidificador. Aí, gente, eu untei a forma com óleo, só que eu vou pôr um pouquinho de farinha aqui também, pra deixar mais untado, assim, melhor, né? Então, aqui, ó,
voltar à forma. E é isso, gente, não tem segredo. Agora eu vou despejar aqui e vou botar na air fryer, né? Por mais ou menos uns 40 minutos. Pode ser que fique pronto antes, né? Vai depender do cheirinho e da potência da air fryer também, né? Eu vou botar a 180 graus, gente, ó. For montada. Olha, gente, ficou bem bonita essa massa. Ah, eu tô com a expectativa que dê certo, que fique um pão batido bem bonito aí, bem gostoso. Então, gente, ó, ficou assim. E aí eu vou colocar aqui agora na air fryer, né? 180 graus, já tá. Gente, ignora que minha mão tá toda suja de farinha. E aí eu vou botar os 30 minutos da air fryer, né? E depois eu vou ver se precisa colocar mais uns 10 minutinhos. Tu faz dinossauro. Tu faz dinossauro na mãe. Então, gente, ó, enchi a máquina de roupa. Vocês acreditam que ainda tem um cesto cheio de roupa ainda, gente? Daquele monte todo que tinha de roupa, ainda tem um cesto. Agora eu vou ligar aqui, botar a roupa pra lavar. É o dia assim, gente, hoje. É na função da roupa, que tem muita roupa. Então, é bota pra lavar, seca, bota pra lavar, bota pra secar. Assim, gente, sim, vai o dia todo. Gente, coloquei vocês aqui enquanto eu faço um chá. Fazer um chá de espinheira santa, gente, porque eu tô tomando esse chá direto todos os dias. Por conta das crises que eu tive de vesícula, né? Gente, acabou meu chá que tinha assim pronto, né? As folhinhas secas aqui. Aí, como vocês viram num dos vlogs anteriores, a gente plantou a espinheira santa e eu vou ter que estar colhendo, só que hoje o tempo tá muito ruim. Eu tenho que colher as folhinhas lá e botar pra secar, que eu não posso ficar sem. E, gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Vou colocar aqui. Eu tenho aprendido a ser mais grata a Deus, né? Com todas essas coisas que têm acontecido, essas lutas. Lutas que a gente tem passado, né? Na família. Luta tanto de saúde, quanto lutas financeiras. Enfim, gente, todos os problemas que a gente tem passado esse ano. A descoberta do diagnóstico do Manuel. Enfim, muitas coisas que a gente passou esse ano. Eu tenho aprendido a ser mais grata a Deus, né? Por tudo que Deus já tem me dado, por tudo que Ele já tem feito na minha vida. Eu tenho aprendido a ser grata a Deus nos mínimos detalhes, por ter um teto para morar, por ter o alimento todo dia, né? Porque eu sei que, assim como eu tenho essas mínimas coisas, tem pessoas que não têm. Hoje, enquanto a gente tá aqui, enquanto eu tô aqui gravando para vocês, tem pessoas na rua passando fome, passando necessidade. Então, às vezes, a gente acha que a gente tá passando alguma necessidade, a gente olha pra rua, né, olha pras pessoas e vê que tem pessoas que tá passando muito mais coisas que a gente. Então, eu gostaria muito de ressaltar isso aqui no canal, né, gente? Vamos ser mais humilde, vamos ser mais grato a Deus, porque os dias que a gente tá passando não estão fáceis. São os dias difíceis, né? O Senhor já tinha falado na palavra dele que a gente passaria esses dias difíceis aqui na Terra. Mas, gente, tudo tá se encaminhando, né, pro fim, tudo tá se encaminhando pra volta de Jesus. Então, de certa forma, é que nem diz aquele ditado popular, tem males que vêm pro bem, né? Enquanto essas coisas ruins não acontecessem aqui na Terra, não chegariam os dias finais, né, que é o que a gente, os cristãos, mais anseiam e esperam, é por esses dias finais, é pelo arrebatamento do Senhor. Então, ao mesmo tempo que a gente fica triste, porque a gente vê tantas pessoas morrendo, gente, tanta gente morrendo, pessoas, assim, fiéis a Deus, sabe? Cristãos, assim, de todo o coração, tantas pessoas morrendo, tantas pessoas ficando debilitadas. Mas, gente, isso era necessário, né? O Senhor já tinha nos avisado, isso é necessário para que a palavra dEle se cumprisse. Então, é momento de nós também nos alegrar, porque a gente sabe que a gente está passando essa tribulação aqui na Terra, nessa, enfim, esses dias difíceis, mas é para que o Senhor volte. Então, tá perto do Senhor voltar, tá perto disso tudo se acabar aqui na Terra e de a gente viver uma vida eterna, né, em paz com Deus. É tempo de se consertar com Deus, né? É tempo de glorificar o nome do Senhor, se consertar com Ele, pedir perdão,
se arrepender dos nossos erros. Gente, vocês acreditam que eu tinha esquecido do pão? Eu acho que no total o pão ficou com 50 minutos, mais ou menos. Porque quando ele tava quase dando 30 minutos, eu rodei ele de novo, né? E eu ia cuidar. Só que eu esqueci, gente, porque eu tava dando atenção pro Manoel. Manoel tá bem enjoadinho. Ai, gente, é porque assim, eu tô tentando desformar o pão. É porque assim, os dias aqui tá de chuva e não tem nada pra ele fazer. Só tá em casa, brincar dentro de casa, não tem como sair pra rua, então ele fica assim, né? Ai, consegui desenformar, gente, vamos ver. Ó, graças a Deus desenformou tudo certinho, né? Agora é só virar aqui. Então, gente, ó, tá aparecendo que ficou bom. Tá bem bonito o pão. Olha que lindo, gente. Parece um bolo, né? Isso aqui é um bolo salgado, né? Pra comer com margarina. Tá com uma cara ótima, gente. Então, gente, ó, cortei um pedacinho aqui, ó. Pra gente ver como é que ficou. Tá com uma cara ótima, ó. Olha que bonito. Gente, eu amei isso. Eu acho que deve ter ficado muito bom. Agora eu vou provar. A gente, agora... Aprovada essa receita, hein? Ficou bem saboroso. Ó, gente, como ficou a textura, ó. Ficou bem macio. Incrível o sabor dele. Gente, ó. Na hora que eu for tomar café, eu vou passar margarina, mas... Eu quis provar ele assim, sem margarina, sem nada, pra saber o sabor, né? E olha, gente, dá pra comer sem nada, porque ficou muito bom. Incrível. Muito bom. Eu tenho esse caderninho aqui de receitas, ó, que eu ganhei do projeto do PIN, né? Que é um projeto de acompanhamento à criança, que eu tive desde a gravidez do Emanuel, né? Aqui pela minha cidade. E aí, olha que bonitinho, gente, foi de um Dia das Mães, eu só não lembro se foi do ano passado ou do outro ano. E aí, eu não usei ainda. Então, a primeira receita que eu vou escrever aqui, ele vem um poeminha aqui, né, que diz receita de mãe. E aí, a primeira receita... Gente, vocês não vão acreditar, eu não lembrava. Quando eu ganhei, eu olhei o caderno e tudo, mas faz tempo, gente, eu nem lembrava mais que vem essa receita aqui de pão de minuto, eu nunca fiz. Vou preparar ela, vou preparar com vocês isso aqui. Qualquer dia, né? Não hoje, que hoje eu já fiz aquele pão. Então, a primeira receita que eu vou colocar agora vai ser desse pão, pra mim não esquecer. Porque ficou muito bom, gente. Então, já vou anotar já pra não esquecer. Então, gente, primeira receita, ó, no caderno, anotada, né? Primeira receita daqui do caderno, de muitas que virão, gente, porque eu tenho tanta coisa pra anotar aqui, nesse caderno, né? Porque faz falta, gente, olha, a dica que eu deixo pra vocês, faz muita falta um caderno de receita. Porque eu mesmo que vivo pegando receita aqui no YouTube, quando falta luz, não tem como pegar receita, ou se você tá sem internet no dia. E até mesmo é muito ruim ter que estar pesquisando o vídeo pra olhar a receita, então... Fez uma receita que dá certo, já corre e anota, gente. Acabei de tomar um banho, né? Eu e o Emanuel botei uma roupa bem quentinha, ó. Tô toda colorida até. Mas, gente, é porque tá fazendo muito frio. Então, eu já botei uma roupa, assim, bem quentinha. Botei esse roupão aqui pra ficar quentinha, né? Não pegar frio. Lavei o cabelo, já sequei, ó. Prendi agora, sequei o cabelo. E olha o que eu fiz no café, gente. Vocês não vão acreditar. Olha isso. Pra vocês verem que a minha cabeça não tá boa, ó. Gente, eu nunca faço isso no café. Vocês acreditam que eu fiz? Até isso eu fiz. Bom, então eu preferi tomar um banho primeiro. E aí agora eu vou tomar um cafezinho, né? Porque eu pensei, ah, é melhor tomar um banho quente depois tomar o café. Do que tomar o café, né, quentinho e depois ir pro chuveiro. Então, por isso que eu preferi... Ah, consegui, gente. Limpei aqui. Ó. Joguei um pouco de água quente na borda. Então é isso, gente, tomar meu cafezinho, né, o melhor momento do dia.
quentão, né? Tomar esse cafezinho gostoso. Ah, uma delícia, gente. Bem quentinho. Muito bom. Nada melhor do que tomar um banho, tomar um cafezinho. Comer um pãozinho quentinho. Quentinho não, gente. Não tá mais quentinho, né? Ó, como você pode ver, eu comi só aquele pedacinho. Aí agora eu vou comer com manteiga, né? Pra provar que dá. Meu Deus. Tá uma delícia esse pãozinho. Olha, indico pra vocês fazer. Dá pra fazer no forno também, né? Que como vocês sabem, meu forno não anda muito bom. Então, assim, meu forno dá pra esquentar aquelas pizzas pré-prontas, essas coisinhas assim. Mas não dá pra assar alguma coisa porque tá demorando muito, gente. Aí acaba que gasta muito gás. Ah, manteiga não quer... Tá meio difícil passar manteiga aqui, porque o pão tá desmanchando de tão macio. E a manteiga tá dura, então tá meio difícil. Delícia, gente. Bom, gente, então, né, já tomei meu cafezinho. Agora não vou fazer mais nada de interessante, né? Vou descansar um pouquinho, ficar um pouquinho aqui com o Manel, ó. O Manel tá aqui, dá uma atençãozinha pra ele, ele tá assistindo, né, Manel? Tá papando, tomou suquinho, tá papando bolacha que ele gosta. Brincando de médico, né, Manel? Ai, que lindo! Então, gente, eu vou encerrar esse vlog por aqui, né? E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado, né? De eu conseguir gravar um vlog hoje. É, depois de tudo que aconteceu. Se gostou aí, gente, deixa o like pra me ajudar, né? Aqui no canal. Que o YouTube divulga mais quando vocês deixam mais likes. Se inscreve aqui no canal, quem tá chegando agora, né? E seja bem-vindo aqui no canal. E é isso, gente. Ah, ativa o sino das notificações. Não esquece. Fiquem com Deus. Um grande beijo e até o próximo vlog.